Olá, queridos seguidores. Bem-vindo ao nosso canal. Neste vídeo trago a análise que preparei para o capítulo 366 da série Manette, que o público aguarda com muita emoção e curiosidade. Lembre-se de se inscrever em nosso canal, ativar as notificações e compartilhar nosso vídeo antes de mudar para o nosso vídeo. Se her pergunta a Zia sobre um prato que ela não conhece sobre Emma, tenta descobrir o que ela gosta de comer. Zia diz carne Yarik. Eu conheço ela. Ele diz que tem que ser muito especial. Zia diz que encontrei bolinhos de sultão. Ele diz a eles o quanto os amava quando eram pequenos. Ser diz que está tudo bem, então vou pedir que você me ajude. Serão oferece os suéteres que tricotou para sua filha Yasmin. Ele disse que você tricotou todos para mim. A emoção os acompanha de longe. Senhora Sera, estamos esperando por você há muito tempo, minha filha. Enquanto esperávamos por você, ela diz, tricotar cardigans e suéteres. Dona Sera abraça a filha e começa a chorar. Jasmine também está chorando. Então ele vai ao banheiro para que eu possa lavar o rosto. Yaman trabalha em seu quarto. Ele se lembra de conhecer Sier à noite. Ele se levanta de sua mesa. Sai da sala. Yaman quer ir para a cozinha. Yusuf está esperando na frente da porta. Yusuf diz que a entrada é proibida. Yaman pergunta por quê. Yusuf diz que minha tia quer ficar sozinha lá dentro. Yaman chega ao pé da escada para ir ao seu quarto. Enquanto isso, Sanger chega. Ele diz que se trancou na cozinha. Sanger diz que talvez quisesse falar com a senhora Adalé. Duigu e a senhora Sera estão com problemas. Ele diz que vai esquecer, mas vai acontecer aos poucos. Jasmine também vem até eles. Duigu diz que a equipe virá ao iftar à noite. Yasmin diz, você sabe, esta é a sua casa. Senhora Sera, que assim seja, minha filha, esta é a nossa casa. Yasmin diz que vai acontecer mais tarde, se você quiser, eu te faço um bolo. A emoção também diz ok. Ele diz que temos trabalho na cozinha e te ligo mais tarde. É noite e quando Duigu vai ao quarto da Yasmin, ela não está em seu quarto. Há um bilhete e uma pulseira na cama. Você achou que eu iria te perdoar no bilhete? Eu destruí você naquele dia. Você achou que iríamos te perdoar? Ertugar Yasmin fala com ele antes de ser libertado da prisão. Você vai com sua família. Você vai se acostumar bem com eles. Depois disso, ele diz que você vai deixá-los em paz e ir embora. Seer preparou uma bela refeição para Emma na cozinha. Zia também trouxe flores para a refeição. Escreva que quando terminar, avisarei o porteiro sobre seus preparativos. Seer diz que tem muito pouco trabalho. Zia está saindo da cozinha. Enquanto isso, Nazlil liga para Zual. Ela diz que suas dúvidas sobre ele desapareceram e que ela se sente mais próxima dele. Seer depois envia fotos do aniversário de sua sobrinha. Ele diz a ela para não ficar em sua mente. Ele diz que está tudo bem. Zual também está chateado com essa situação. Enquanto Seer acende as velas, Yaman bate na porta e entra. Ele diz basta, porque você fechou aquela porta. Yaman fica surpreso ao ver a mesa. Seer disse que hoje é nosso aniversário de casamento, então prepare-se. Ele diz que queria fazer arranjos para você, talvez você se aposente por mim. Yaman também beija Seer na testa, dizendo feliz aniversário do casamento, e diz feliz naquele dia, mesmo que não seja hoje. Hoje é aniversário de casamento do nosso casal. Zual está procurando algo no quarto do médico. Acesse as informações cadastrais do paciente. Ele diz que este é o roteiro para destruir Seer. Yaman diz que você é meu maior presente.
Para se beneficiar da doença de Zualcer, ele recebe as informações que o médico escreveu sobre o paciente. Zual tomará medidas para escrever um passado terrível passo a passo. Seer e Aman comem sua comida. Estou feliz que você estava errado. Seer diz porquê. E Aman diz que vimos o que ele pode fazer no nosso próximo aniversário. Seer pergunta se a palavra que você disse era real. Ele diz que nunca devemos nos arrepender de nos casarmos. E Aman nunca. Ela diz que estou em todas as histórias com você nela. E quantas pessoas podem reencontrar a pessoa por quem se apaixonaram, diz ele. Ele diz que nosso casamento não é como todos os outros. Quando Sena vem aquecer leite para Yasmin, Doigu diz a ele que a Yasmin se foi. Ele diz onde você parou. Sentimento sai de casa dizendo que vou encontrá-lo também. Conheça ali. A emoção pergunta o que aconteceu, onde está. Doigu nunca nos perdoou pela partida de Yasmin. Ele diz que veio para nos machucar. Ela diz que vai procurá-lo de rua em rua. Eles vão procurar o carro de Ali. Seer se lembra do que a Emma estava falando em sua cama. E a mãe come ravioli na cozinha. Seer desce para a cozinha. Assim que a Emma me veio à mente, desci para jantar e ele disse que era muito bom. Seer diz que posso fazer quando você quiser. E a Mangler fala sobre sua tia. Sempre que o sultão fazia bolinhos, ele os trazia para mim. Ele costumava trazer Kadaif. E a Aman diz que você comeu menos à noite e dá 10. Ele coloca iogurte na boca. E a Aman limpa os lábios de Seer com a mão. Ali e Doigu chegaram à delegacia para procurar Yasmin. Ali se lembra de pequenas coisas. Ele diz a Doigu que não é você, é ele. Seer foi ao médico. A médica percebe que Seer está sorrindo para si mesma. O sorriso de Seer é o de Emma comendo bolinhos à noite. E ele gostava de limpar o iogurte restante nos lábios com a mão. O médico diz porque você está sorrindo. Seer diz iogurte. Ele diz que fiz ravioli ontem à noite, ficou preso no canto da boca. O médico pergunta se foi uma refeição especial ou uma refeição regular. Diz Seer para seu aniversário de casamento. O médico diz o que, você preparou o jantar para o seu aniversário de casamento? Seer diz que acho que me sinto perto dela agora. Doigu e Ali estão procurando por Yasmin em todos os lugares. Em todos os lugares que olhávamos, não conseguíamos encontrar a emoção. Enquanto isso, Ibo está tocando. Ele diz que há relatos em todos os lugares. Ali está brincando conosco, ela está fazendo essas reportagens. Ele está jogando com a gente. Ele diz que seu irmão é inteligente. Doutor, você percorreu um longo caminho. Ele diz que você progrediu e não está de onde eu parei. Desta vez o médico confessa a gravidez. Todo mundo tem sentimentos que eles têm medo de enfrentar. Você tem que perceber isso. Ao passar por uma emoção, enfrente-a. Não tenha medo, seja corajoso, nomeie-os. Zual está esperando Seer sair. Seer sai. Seer pergunta como você está. Seer diz que tem um emprego hoje e precisa sair. Amigos, chegamos ao final desta sessão. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para assistir mais vídeos. Vejo você em outros vídeos. Se corrida. Adeus, Deus.